É isso aí, partiu começar. Isso aí, uma boa noite, sejam muito bem-vindos aqui para essa semifinal da Liga ECAMEN. É Elzruha versus é Luminosity Game, valendo para vocês o um round de faca. É o Elzruha que vem com K-Wage, It's Worker, Gel, Coach e Red, enquanto a Luminosity vem com Yel, PKL, Nakano, Peach e Destiny. Isso aí, uma boa noite, Guizão. Boa noite, Kef. Boa noite a todo mundo que está prestigiando esse jogaço, jogo muito importante. Eu estou muito empolgado, né? A LG que vem numa crescente fenomenal e tenho grandes expectativas também para esta partida. Boa noite, BCZ. E aí, Guizão, e aí, pessoal, boa noite. Agora a Luminosity Game vai ter que enfrentar aí a equipe da. Como é que fala, o É Kef? o Zruha. Elzruha. Nesse mapa tem Overpass e olha, já começaram a se ter teoricamente o lado mais favorável, mas olha o Rush fundo. Ó, o Rush fundo, e ele tá marcando essa passagem. Vamos ver aqui. Ele vai tentando caçar ali a cabeça do Lightworker, mas não consegue. Acerta aí um tiro de Wade. Consegue aí dar um dano e dois jogadores vêm recuando e tentando jogar um pouco mais safe. Enquanto a equipe da Elzruha vai fazendo o domínio aqui do banheiro. Vamos ver como é que vai atuar aqui a equipe americana. Vai partir pra cima aqui pra ligação. Parece que vão dar aquele virão, hein? Aqui escondido no tóxico, enquanto o PKL aqui vai deixando uma smoke e vai rolando a execução. Vamos ver o Nak aqui. Se ele vai conseguir pescar alguém, ele vai aqui atirando. Não vai conseguir conectar o tiro, busca um, mas acaba caindo em seguida, hein? Vamos ver o PKL que tá aqui não sem saída, enquanto o Bit já chega aqui no comeback e consegue trazer uma eliminação. O Yel vem rotacionando aqui da água, vai partir pra cima e encontra ali o jogador no redondo, mas aqui estão ficando pinçados. O jogador já vai ao chão. O JL e agora o Coach também vai ao chão. E agora tudo nas mãos do G-Wade. G-Wade partindo e o Yel não perdoa. Luminosity sai na frente, Pistol 1-0, Guizão. Eles tentaram um pistol que já se tornou meio que padrão neste mapa, né? Você vai fundo, dá com três, quatro jogadores, você mostra que tá por ali para forçar uma rotação, depois você vai banheiro, ligação e vai para B. Mas a LG não caiu nessa. Você pode ver que não fez nenhuma rotação. O Yel trocou tiro até o final, só no finalzinho recuou e tinham três jogadores defendendo. Então mandaram muito bem ali. Sai muito importante já esse pistol. É, mas conseguiram plantar C4 e agora vem só com pistolinhas, né? Enquanto o LG sabe dessa leitura e já tá cheio de submachine por essa rodada. Talvez você vai conseguir farmar uma grana legal. O Dash fez um avanço aqui na ligação. Os jogadores vêm e subiram por ali, hein? Tem uma Molotov que atrapalha a passagem aqui do Coach, vem. Vem partir pra cima enquanto o Red vai dando seus prefires, tentando capitalizar alguém. Ele que tá aqui de Tech9, pode dar o um confronto aqui, ele vai acertando o Yel atrás, Smoke e Yel vai tentando sobreviver, hein? Vamos ver aqui, já caiu o primeiro. O Dash busca o primeiro enquanto o Yel pega o segundo e agora vai ficar exposto. Consegue buscar duas direções, mas se acabam as balas, o Coach consegue a finalização. Mas tudo nas mãos do Coach, que não tem mais chance. A Luminosity vence aqui o Anti-Eco 2-0 BCZ. Exato, essa passagem rápida ali pela ligação foi freada totalmente pela Molotov do Destiny, jogou muito bem. E aí depois o Yel conseguiu pelo menos pegar mais umas kills com essa SMG. Agora, pelo fato de terem plantado a bomba no primeiro round armado, vai ser no primeiro round de pistol, agora vai conseguir fazer o armado, a equipe terrorista. E olha, interessante, né? Fazendo aquela metagaming do Renegades, duas submachine guns ainda são mantidas pela equipe da Luminosity. Vamos ver pra onde que elas atuam, se vai conseguir capitalizar alguém, né, Guizão? Lembrando que a economia CT é bem difícil de controlar, né? Isso, e no momento os dois ali, tanto o PKL quanto o NAC, estão na B, então pode ser um pouco frágil esse setup, mas a gente tem que torcer que as distâncias curtas ali, principalmente no sapão, que os dois estão jogando junto, funcionem e eles conseguirem neutralizar o ataque caso seja naquela região. É, e ainda assim a AWP, a marcação do fundo fica um pouco mais vulnerável, enquanto o Dash tá num pezinho aqui pelo banheiro. E pode achar que o Lightworker já. Vamos ver se ele é avistoso, apenas tava disparando pro nada. Mas rolou uns tirinhos, agora sim. Caiu na mira do Dash, não consegue finalização. E agora vamos ver se eles vão conseguir escapar, hein? Vão ficando presos agora, o Dash vai, acaba caindo logo de primeira, mas não contava com o Yel aqui, o Yel atrás da Smoke, conseguindo trazer de volta. Agora ele deixa aqui uma bang, vai tentar escapar aqui o jogador brasileiro nesse confronto aqui no banheiro. Vamos ver quem que leva melhor, né? Yel ainda continua, mantendo a mesma posição, vai fazer a aproximação aqui o jogador, tem bem do lado dele. Vamos ver se o Lightwork acabou passando batido. Ele vai encontrando o bicho, enquanto o Nakano buscou uma eliminação. Agora vai dar confronto aqui com o Yel e acaba eliminado. Acaba caindo o time inteiro da Ezreal, 3-0 até agora. Tranquilo, a Luminosity vence esse round, Guizão.
É, que o pezinho acabou funcionando. O grande problema daquele pezinho, né, Kef, a gente já viu que eles deixam um fundo vulnerável. Mas não foi o caso, já que os jogadores estavam vindo ali pela festa. Na trocação, um brasileiro caiu pela Smoke, mas não foi o pior dos cenários. Já tinham dominado ali a região do esgoto, o NAC e também o PKL. E com isso conseguiram capitalizar. Foi um cruzado muito bem feito. E o outro round ali, só pistolinhas, round econômico para El Zuruha. Zuruha, nome tranquilo de falar, né, BCZ? Você que aí tem uma habilidade tremenda, né? Como é que se pronuncia direito isso aqui? Vai falando, e olha que spray aqui do Yel! Segura aí, não estamos na Gamers Club, mas spray foi ótimo, BCZ. É, e agora o Yao ainda já vai brincar ali com o Destiny. Foi muito difícil agora pro último jogador do categorista para fazer essa eliminação. Outra coisa que a gente não comentou do round passado, que foi interessante, foi o setup ali que depois fez na região do MF, os dois jogadores da Luminosity, o PKL escondido e, se não me engano, era o NAC também que tava por ali. Então, esse setup pegou duas ou três eliminações por ali, o que facilitou demais. Agora, round armado das duas equipes ali completo, né? Não tem mais as MP9s ali por parte da equipe da LG e também não tem ali outras desculpas. Cheio de Molotov e bomba, a equipe da Elzurra. Passando mal pra falar esse nome, né? Ó, agora vamos ver aqui. Nenhuma das duas equipes ainda sem a AWP. A gente sabe que a profissão do Yel é exatamente isso, né, Guizão? Dois jogadores marcando a parte do fundo. Vamos ver o que leva melhor. Aqui o Dash já abre, busca uma eliminação. Vamos ver se aparece aqui também o Yel pra dar um suporte. Mas a troca aqui acaba dando também um contra um. Enquanto o Yel tem a presença aqui do Lightworker, vamos ver aqui. Ele abriu e finaliza muito bem o jogador brasileiro. Vai tentando trazer de volta aqui. O Bicho já consegue a eliminação e 3x3. Meu Red. Red vira aqui. Vai tentando caçar o Bicho que vai voltando do fundo. Vamos ver se o Bicho vai mudar de posição. Agora rola uma bang cega também o Bicho. E os jogadores da Elzurra bem recuados, né, Guizão? Bem recuado, estão vindo aqui pelo fundo, vamos pensar meio que o bicho. Se ele não sair daí, ele tá encrencado. Brincado, já tá cravado ali, acerta um belo tiro no J-Wade e vai dando confronto aqui, mas o Colt leva melhor. Colt de AK deu uma mão aqui. Vamos lá, o Nakano tá guardando aqui a parte do caminhão, vai aparecendo ali o J-Wade, já foi ao chão, belo tiro nele, leva o segundo também, e agora tudo nas mãos do Colt, que consegue a eliminação em cima do Nakano. Vamos lá, o Nak não conseguiu segurar a parada, vamos ver agora o PKL. O Colt agora vai dando aquele fake plant, mas já tava na mira do PKL, 5x0 pro Brasil, Guizão. É, com esse setup 2-3, né, os dois foram pro fundo ali, abriram mão do banheiro, acabaram sendo pego desprevenido pelo jogador que tava vindo pelo bestiário. Mas o avanço, na verdade, a rotação do bit foi providencial. Ele conseguiu segurar ali um tempo para o resto também chegar. E a trocação até o final tava favorecendo os terroristas, mas no clutch ali, o Nakano levou dois jogadores muito bem e o PKL só finalizou. O que você viu também diferente, BCZ? Rapaz, não foi o clutch do NAC, não, cara. Foi a pizza ali, entrega diretamente do iFood dos jogadores da equipe terrorista ali em cima do NAC. Né? Marotou demais. Mas agora esse avanço do meio, o Dash já caiu. Dash caiu, cedendo ali uma arma. O Yel traz ali esse lança em cima do Lightworker. E vai tentando recuar aqui o Yel. Ou tentar buscar uma posição de flanco. Lá dentro do bombsite lá tem apenas aqui o bicho que tá marcando a parte do fundo, né? Enquanto os três jogadores restantes da equipe da Elzurra vem fazendo a caminhada aqui em direção ao banheiro. Vamos ver o bicho. Isso vai dar aquele flanco também aqui o Yel. PK ele já dá uns tirinhos varados ali, mas ele recebeu bastante dano, hein? Mas vem chegando o Yel, hein? Os jogadores tudo parados ali na ligação. Tá chegando aqui, pode surpreender. Enquanto o JL já foi eliminado, o Red também vai cair na mira e acaba perdendo mais o jogador. O último vivo é o Colt que tá aqui pelo banheiro e o Bit bem próximo dele. Já faz aqui, vai abrir, vamos ver se vai contar com essa posição do Colt. Só que não. Colt BCZ aqui. Vamos lá. Tava esperando. Eu vi essa piada no chat. Eu vou conseguir o plant, né? Menos mal aqui, 4x1. O Colt conseguiu fazer o plant. O bicho já tá bem próximo dele. Acaba caindo, hein? Perdeu a sua vida enquanto sobra 3 jogadores. O Yel vem fazer a aproximação. Enquanto ele vai partir aqui pra tentar cortar a rotação aqui da ligação que vai pra bombsite B. Vamos ver aqui o PKL. PKL vem avançando. Vai aqui caindo na mina. Não tava esperando. Foi eliminado. E agora 2x1, deu o quê? E consegue mais uma eliminação! Vamos ver, o último vivo é o Nakano. O Nak vem aqui se movimentando, perdeu o jogador de vista, deu um toque no C4. Vamos ver o que leva melhor, mas o Nak consegue salvar aqui. Quase, hein, BCZ, quase.
É, mas não pode fazer isso, cara. O Beat ficou confiante ali com a eliminação e com o posicionamento dele, deu a cara, depois os outros jogadores foi aparecendo um a um ali. E ó, o coach não é o da G3X, mas estava esperto e quase garantiu o round, hein, Guizão? Agora parece que rolou um pause, inclusive. Não, com certeza, ele mandou muito bem, principalmente que ele não quis fazer a eliminação do Beat de cara, né? Para ele o negócio seria plantar. Depois, se conseguisse o clutch, seria maravilhoso, mas não era a ideia inicial. E também, vou ser bem sincero, não me agradou o avanço inicial do Destiny, nem pela conta aqui. Não estava tão difícil de prever que seria um forçadaço ali com galhos e poucos utilitários, ou até mesmo um round econômico. Econômico não, foi a meia compra, na verdade, para a equipe terrorista. Então não tinha porque avançar sozinho ali na fonte, trocou um para um. E eu acho que depois. O Beat teve um azar enorme, né? Tremendo. Ele tava na parte de fora, ali na banana. E quando ele deu a volta, o coach marotou demais nele, mas quase custou caro demais, né? O primeiro round poderia ter saído em um lance bizarro da equipe terrorista. Mas agora são duas AWPs, hein? Uma para cada time. Vamos ver, Kepzão. É isso aí, a AWP nas mãos do Yel, enquanto tem um pezinho ali, o J-Wade tá por cima, tentando ali segurar um avanço no fundo. Que não acontece, né? Quem tá avançado é o Yel aqui na região do balão, já consegue derrubar o primeiro e vai ficando favorável. Já rola aqui uma Molotov pra tentar segurar ali o avanço do Lightworker, enquanto o J-Wade já também vai ao chão e o Yel vai fazer o feeling, hein? C4 avistada pela equipe da Luminosity, que tem apenas o Yel marcando um pouco mais avançado, mas aí ele entrega as posições, vai dando uma recuada, só que não, né? É, tá jogando bem safe, né, Guizão? Até agora a equipe da Luminosity, né? Apenas o Yael fez o avanço, né? É, bem safe até aí não, viu, Cap? Onde ele tava ali era perigoso, mas ele tá muito confiante. O Yael tá jogando demais, não é de hoje, né? Vai encontrar a próxima vítima em 3, 2, 1. Já cai mais um, Lajou que também não consegue devolver. E agora, terceiro K pra ele. Ele vai partir pra cima, vai buscando agora. Mas só que não, o coach consegue acertar uma bela bola. Devolve a eliminação enquanto já cai o Lightworker pro Destiny, ficando o coach contra 4. Situação complicada aqui. Vamos ver, o coach vai dando a cara enquanto o Destiny vai fazer o avanço por fora. E o coach agora vai cair na mira. E cai o Destiny também. Vamos ver aqui o PKL. PKL chegando pelas costas. O Beat já deu a cara, mas foi eliminado pelo Beat. E o 7-0 tá aí na tela. Guizão. É, pode agradecer o Yael, né? Jogou muito bem a primeira, a segunda e na terceira eliminação ele também já foi pra glória, né? Se você pensar que se fosse um jogo muito difícil, não era necessário fazer aquilo. Ele já tinha praticamente garantido o round com as duas, até mesmo as três primeiras eliminações, mas depois ele estava muito confiante, foi isso. E você vê com o comportamento da LG, né? Quando sobrou só o bot de novo, eles não quiseram jogar tranquilo, recuado não, foram pra cima mesmo, tá? Tão sem respeito. É isso aí, e o Jayle ainda tá com um agente 007, né, BCZ? É, não tá conseguindo encaixar. E também a equipe terrorista tá querendo acelerar um pouco demais, né? Agora vão jogar um pouco mais calmo. E olha esse avanço deve. O Lightworker tava com a granada na mão, foi eliminado. Acaba perdendo seu primeiro jogador no avanço bem agressivo aqui no Destiny. Consegue aqui enquanto os jogadores estão fazendo a aproximação ali do Bida. Vão fazer a passagem. O Nak tá segurando aqui. Vai recebendo um HS. Deu ali uns tirinhos. Ficou bem lesionado. Enquanto o PKL também parte aqui pro apoio, mas foi eliminado. Buscou o primeiro. Agora uma bela bug. Se enfileira aqui, mas não deu pra ele. Conseguiu apenas duas eliminações. Enquanto o J-Wade vem por cima. O Yell tava cravado nele. O último vivo é o Red. E na situação de 3x1. C4 dropado ali na entrada do sapão. Complicada a situação aqui da equipe da Elsruha, que não consegue encaixar um sequer fucking round, só que agora ele conseguiu uma bela bala no Yel e 2x1. Pode tentar trazer no clutch aqui o jogador da Elsruha, que vem fazendo um avanço, já tá aqui pertinho do redondo. Os caras gostam. Tem o Dash ali pelo cimento, vai partindo pra cima. O Beat ainda não deu aquela avistada. Pode encontrar o Beat, contra o Beat. E agora o X1. Mas tá de costas aqui pro Dash. Ele vai strafando, mas o Dash garante o round 8-0, BCZ. É, 8-0. Vai passando ali, ó, balde de água fria nas costas ali da equipe terrorista, que não vai encaixando nenhum round. Destiny muito agressivo. Até você comentou sobre alguns avanços desnecessários pela parte dele, mas é isso aí, cara. Tá querendo mostrar quem manda e tá conseguindo com eficiência, né, Guizão?
Com certeza, quando funciona é bom demais, pode praticamente garantir um round com domínio de mapa, primeira eliminação, isso é muito bom. O problema é quando não funciona, né? E o setup da B também tá bacana, eles estão começando sempre com três jogadores, tá bem sólida a defesa brasileira. E tá bem estática a equipe terrorista, né? Tá meio que perdida, tá fazendo padrãozinho todo round, mas não, parece que eles não entenderam que isso não tá funcionando. Eu acho que o BCZ falou que eles estão muito rápido, mas pra mim, nessa situação, se eu exploraria mais um rush B, um rush ligação ali pro banheiro pra tentar punir o avanço do Dash e também do Yell, eles não estão sabendo responder, viu? A minha palavra é que eles não estão conseguindo passar do meio de campo, né? Se fosse no futebol, os caras estão tocando a bola ali lá atrás, depois quando vai tentar fazer alguma coisa, dá um chutão pra frente. Essa aí é a minha análise. Vamos ver aqui o Dash. O Dash tem a presença ali dos jogadores que estão fazendo um avanço pelo banheiro. O Red já pede um pezinho junto do Jail, que praticamente não entrou no server ainda, né? 008. Enquanto o Yao já pescou o jogador que tentava fazer o avanço lá pela B. Vamos ver o Dash. Lightworker bem pertinho dele. Nesse round aqui que tá num forçadão total a equipe da Azuruha, né? Tem ali jogadores de Desert Eagle, tem jogadores também de Tech9. Enquanto o Dash vai segurando, vai esperando aqui o Lightworker tentar caçar alguém, né? Ele é de Desert Eagle. Já rolou aqui o avanço. Vamos ver aqui o Dash, já deixou um Molotov, impede a passagem, enquanto o Red vem aqui, espremendo as distâncias, consegue eliminar o jogador com uma granada na mão, enquanto o PK ele acaba caindo também, hein? Vamos ver o Beach tá ali no caminhão que tá smokado. Ele vai tentando procurar aqui uma brecha, conseguiu achar o primeiro, vai eliminar o J-Wade, busca também o JL que tava plantando e consegue a terceira eliminação. Belo lance do Beach pra trazer o um nono ponto, 9 a 0 pra Luminosity Gaming. Kizão. É, tirando os rounds clutches, né, que tava sempre em favor dos brasileiros, e depois, milagrosamente, os terroristas conseguiram reverter e chegar ali no 1x1, esse aí para mim foi o que eles chegaram mais perto, né? No 3x3 tinha uma smoke, a única smoke que eles tinham era no caminhão, então tá faltando também um pouco usar os utilitários de uma maneira mais bacana, mas o Beach negou, falou: não, aqui na A não vai plantar. Até deixou plantar, mas depois conseguiu eliminar os três jogadores, tá me gost... eu tô gostando muito. E você, BCZ? É, eles estão jogando agressivo, estão mostrando, impondo o jogo, e mesmo assim, nessas situações desfavoráveis, os jogadores estão conseguindo encaixar. Pela primeira vez, Yel acaba caindo. É, o Yao que já tava meio manjado ali o avanço, já acaba perdendo também o Dash que fez o avanço pelo fundo, e agora vai ficando complicado pra equipe brasileira, hein? O avanço que tava funcionando até agora, só que agora os americanos da Elzuruha conseguem encaixar as balas, Guizão. É, uma hora ou outra isso ia acontecer, né? Essa agressividade aí, muito óbvia, uma hora ia ser punida. Foram punidos agora em dobro os brasileiros. Vamos ver se conseguem um milagre os três que faltam. Olha aqui, o Lightworker vem abrindo, o Beach tá aqui gravado e vai conseguir marotar o jogador, hein? Tá esperando um segundo pra dar aquele double kill. Vamos ver, o Beach marota. Agora sim, aparece o Jay, consegue a eliminação, puxa spray e leva atrás de volta o jogador. Enquanto o Nakano vai tomando aqui uns tiros varados. Enquanto o C4 ficou de presente aqui, e olha o Beach de novo. Que lance, mas ele vai ser finalizado pelas costas aqui pelo Red, que teve a passagem pelo banheiro livre. Agora 2x2, hein? Ainda nada a definir esse round, quando ele já vai chegando, pegar ele no backup. E vem partir pra cima, vai se movimentando. O Red encaixa a bala, consegue a eliminação em cima do Vinícius Coelho. Vamos ver o Nak. O Nak pelas costas, vem chegando aqui. Mas já foi avisado, agora vai trocando. Deixa o Red no Red. E agora vamos ver se ele vai conseguir buscar ali o Coach que tá atrás do container. Vamos ver. Aqui vem abrindo, perdeu a posição do Red. E agora o Red aparece e encaixa a balita. Primeiro ponto da Usura. Sai agora, BCC. É um vacilo ali da equipe da Luminosity com o possível avanço do jogador lá pelo bombsite da A, sem informação, mas o Beach ali também fez muito serviço, né? Matou três caras ali no fundo, coisa que não deveria ter acontecido. E agora vai ter a oportunidade de botar a equipe TR num round eco se ganhar esse round. Ou também se perder, eles que vão, né? Situação complicada para os dois lados. O MP7 ali pro PKL já mostra toda a dificuldade financeira. Enquanto vai rolando o um avanço aqui, os jogadores vão passando por cima do Molotov e encontram o Nak, que já tá aqui a posição do tóxico. Vai esperando aqui enquanto o vem muito bem, consegue levar o primeiro, vai segurando o spray, mas acaba eliminado. Acaba perdendo sua vida também o Nakano, enquanto o PKL aqui de MP7 vai tentando partir pra cima, só que os jogadores já voltaram, hein? Estão voltando, apenas deixaram aqui dois jogadores. Tem o Lightwork que foi ao chão agora nos tiros do PKL. E agora também caiu o J-Wade que ficou por aqui também. E agora vai ficando
4x2. Viraram dois jogadores ficaram e acabam perdendo a igualdade numérica que tinha a equipe da Usurra. Vai tentando chegar aqui no homicídio da correndo, mas o Yao tá cravado, hein, ó. Vamos ver aqui, o Yao passou o primeiro, perde o tiro, infelizmente não conseguiu. E aqui uma bang da GA. Nada bom, hein, Yao. E a segunda já. Vamos ver o Yao. E aqui, buscou muito bem ali a eliminação em cima do Jamie. E agora ficando tudo nas mãos do coach. Vamos ver aqui o que o BCZ faz. Vamos ver, o coach vem partindo pra cima, vai abrindo. Vai procurando, já deu aquela estreifada, já ganharam a posição dele e vem partindo pra cima o Beat. E o Beat não perdoa. 10x1, PCZ. É a decisão muito duvidosa da equipe voltar só com dois jogadores e dois ficarem ali pelo sapão. Estavam mal posicionados e também um não conseguiu ajudar o outro, né? Tava um na direita e outro na esquerda ali do sapão. Então, isso aí, como você falou, além de ter tirado o empate, né, de números entre os jogadores do 4x4, acabou trazendo para a equipe terrorista aquela rotação totalmente atrasada. Demorou muito ainda para chegar no bombsite da A, então isso dificultou demais o TR deles. Então eu tô sentindo... 100%, só vou falar, eu achei a mesma coisa. Dois jogadores voltando sem conseguir dar apoio, nada, e fizeram a volta mais longa, mas olha o ataque. Agora vai rolando avança que o Dash vai segurando dois jogadores enquanto o Yao pescou o Large Walker, ficando agora novamente em vantagem. Parece que eu já falei muitas vezes isso até agora, Guizão. É, mas tirando aquele round que o Yao acabou falecendo e seu companheiro também, de resto o Brasil saiu na frente em todos os rounds. Muito bom isso. O Crossfire agora também muito bacana ali defendendo o banheiro. Eles estão trabalhando muito bem em todas as áreas do mapa, né? Eu acho que foi um milagre El Zerurra ter encontrado aquele primeiro round, mas agora vai penar pra conseguir encaixar mais. Vamos ver, né? Isso aí. O que que é, BCZ? Nada. É que ele falou Crossfire, aí eu mandei pro cap. CSGO, desculpa, vou ficar com as piadas. A piada já foi melhor, né? Vamos ver aqui, ó, já foi pro chão. 11x1, piada ruim, BCZ. É, acontece, cara, acontece. Agora sim. Teremos um round de armada da equipe TR. O Guizão falou sobre aquele rush sapão. Pode ser que funcione, né? A gente viu logo no comecinho, acabou funcionando. Pode ser que seja uma boa estratégia aí pra equipe. Segundo o Silvão, o Silvio Santos CS, ele gosta do rush cimento, né? Quatro caras cimento e o Silvão gosta ali no sapão, né? Vamos ver se aí a equipe vai querer repetir essa tática aí do Silvão, hein? Vamos ver aqui, ó, avanço rápido por parte da Elzurra, já vem partindo pra cima, tem ali uma bang, o Yao vai tentando voltar, ele tá certo, consegue acertar o primeiro tiro, mas vamos ver aqui se ele vai recuar, só que não, ele vai partir pra cima, e uma smoke aqui atrapalha a visão do Yao. Mas deu aquela estagnada agora a equipe da Elzurra, que teve seu ímpeto impedido pelo AWP brasileiro, Guizão. Isso, também agora posicionaram muito bem uma granada de fumaça ali impedindo o avanço. Agora eles estão meio confusos, né? A C4 tá para esgoto, mas tem um jogador ali vindo agora pelo banheiro, o resto por aqui. Vamos ver se eles vão insistir, vão tentar o pezinho, mas não vão encontrar provavelmente ninguém na região ali do tóxico. Pode ser o Yael aqui por cima, mas que bola do Yael pra cima do Red. E agora deixando apenas três jogadores vivos. Olha, me arrisco a dizer que o round tá favorável pra equipe da Luminosity, BCZ. É, bem, bem complicado você não falar isso, né? É, tinha que ser meio incoerente, né? Vamos ver. 40 segundos restantes pro round, vem partir pra cima aqui, o Lightwalker vai tentando abrir, enquanto o Nak não percebeu a posição dele, agora deu confronto, ele vai segurando, mas ele consegue eliminar aqui o PKL, acaba caindo, o Nak também, beleza, ele também vai ao chão, e agora foi pescado o coach, e agora vou ver o Yael, que acaba caindo aqui pra água, vamos ver. Não deu pro Yael, e agora 2x2, hein? Mas já vem chegando os jogadores no backup aqui, o Beat vai partindo pra cima, enquanto os jogadores, os dois, aqui pela água, e agora vai também rotacionar ali pelo Bida. Aqui, olha o Bida aí, ó. Olha o Bida. Vai demorando, porque a equipe brasileira pra tentar esse retake, enquanto o Beat vai chegando, já vai fazer a abertura, o J-Wade ali dentro do bombsite, já foi eliminado primeiro, e agora tudo nas mãos do Lightwork, hein? Ele tá aqui pertinho da ligação de saída, e agora o Dash já faz a aproximação, deu toque nesse quadro, é obrigado a aparecer, e o Beat não perdoa, o round vai pra Luminosity mais uma vez, 12x1, Guizão.
Eles estão mandando muito bem nesses segundos finais do round, né? O Beat Dash mais uma vez ganharam o round ali. Mas, pra mim, o NAC e o PKL não poderiam ter os dois ficado ali na parte segurando o Sapão e não ter conseguido segurar os jogadores que estavam entrando ali. Complicou demais o round que, como você mesmo já tinha falado, era um round ganho. Então, acaba se complicando ali, acho que por excesso de confiança. Eu não sei o que acontece. No round que é muito fácil, todo mundo aposta que eles vão ganhar, eles acabam se complicando, mas, menos mal, 12-1, tá um show de bola e tá um passeio, mas olha o Rush B. É o Rush B aqui, o Nakano já fica bem lesionado. Vamos ver como é que segura aqui, hein? Tem o jogador fazendo avanço aqui pelo cimento, o Lightwork já vem aqui, esse primeiro distância, pode encontrar o PKL de costa, hein? O PKL buscou o primeiro distância, o Lightwork vai pra cima, buscou o primeiro e agora leva o Nakano também, e o Beat de cima consegue a finalização, 13-1, que round da Luminosity, BCZ. É, conseguiu segurar muito bem ali o jogador pelo janelão e não deu aí nesse forçado de Desert e de Tech9. E olha, quase foi a tática do Silvão, né, cara? Todo mundo ali na ligação, quase, e só um ou dois jogadores ali pelo Sapão. Agora round armado tem a WP, vamos ver se a equipe TR vai conseguir tirar ali algum proveito disso aí, que até agora só deu Luminosity. E até agora a gente não viu nada, nenhum jogo de smoke, nada, né, BCZ? Nem na B, nem na A, eles estão tentando entrar na mira e na mira não tá funcionando. Nossa, mas agora o Dash avançando no fundo, de novo tomou, hein? Dash tomou enquanto o Beat tá maroto aqui na parte da festa, balão ou o que for, enquanto o Red aqui vai tentando aqui capitalizar aqui em cima do Yel, que consegue escapar, hein? Vamos ver o Beat buscou a eliminação, agora vai trocando, leva o segundo também. E agora o Lightwork vai tentando dar o combate, deu o Jimmy aqui o Beat. Vai driblando, vai encontrar o Jardim! Pistola na mão, mas conseguiu a eliminação. E agora o Lightwork vai ficando exposto, mas consegue buscar um belo tiro em cima do Beat. Já caiu o Lightwork no tiro do Nakano, e agora tudo nas mãos do Red. Red aqui pode encontrar o Nakano de costas, que tá ali pelo banheiro. Agora vai partindo pra parte externa e vai encontrar o Nak, hein? Encontrou... fez a eliminação e agora 2x1. 2x1, C4 dropado, ele vai coletar C4. Tá esperando um avanço ali pelas costas, só que não. Os jogadores estão plantados na B até agora. Pra ser sincero, eu não entendi por que eles não foram rapidamente tentar ajudar o Beat, mas agora num 2x1 é melhor que eles façam de fato ficar junto, né? Usa essa vantagem numérica que eles têm, não tem porque oferecer 2x1 e ele vai cair na armadilha. Vai cair, já vai rumando aqui pra esse lado o Bino e foi eliminado. 14x1. Ralph impecável da equipe da Luminosity, Kizão. É, praticamente perfeito, né? Só um clutchzinho que foi a favor da equipe da El Zuruha. E de resto, show de bola dos brasileiros, estão jogando muito bem. É um misto de agressividade, tudo bem que o Dash não foi nem misto, né? Foi agressividade total e eu gostei de ver avançando A, avançando B. No conjunto da obra, tá sensacional. Alguma coisa diferente, BCZ? É, lembrando pro pessoal aí que essa parte é a semifinal, né? Então aí você pode ver que a Luminosity tá dando um baile aí nessa equipe do El Zuruha de 14x1. Então você imagina, né, que tá bem tranquilo esse campeonato numa forma geral. Vamos ver agora no Pistol como é que vai se portar a equipe da LG. Aí olha o avanço aqui da equipe da El Zuruha, já vem partir pra cima, enfrenta que o PKL consegue levar muito bem o primeiro. Vai trocando tiros aqui com o Red e leva pior, enquanto cai também o Nakano, cai o Beat. E agora vamos ver aqui tudo nas mãos do Dash, que vai, o jogo caiu todo mundo, caiu o Palmeiras. E 14x2, El Zuruha vence o Pistol na segunda metade. Visão. Pra mim foi uma tática perdido e meio, vamos rushar, não pegaram de surpresa ali os brasileiros, conseguiram encaixar belíssimos HS. E só completando o que o BCZ falou, os brasileiros já nas oitavas de final, eles pegaram a equipe da Ace Gaming, que tinha passado na fase de grupos em primeiro lugar, e os brasileiros em último, e espancaram os norte-americanos já logo de cara. É só lembrando aqui que esse campeonato aqui no começo da fase de grupos, eles tiveram que jogar com dois completes, né? É, acho que foi o Jacobson e mais um, né? Você lembra de quem que era o... Jogaram uma fria, hein? Você lembra quem que era o outro complete? Eram os antigos bônus, eu né? Eu lembro do Jacobson. É, a antiga galera da Mainout. Eu lembro do Jacobson, que eu achei esse nome engraçado, mas não lembro do outro, não. Nozan, não é? Nozan com isso, não. Nozan. E, inclusive, o Nozan acompanha ainda a Luminosity, é o manager. Na verdade, os dois ainda continuam se trabalhando, se eu não estou enganado. Vamos lá. Partimos aqui pro round no começo, enquanto a gente tava dando aquela comentada sobre como foi a Luminosity na fase de grupos, né? É isso, é. AGM.
A GM que completou. GM, obrigado, Alegrete. A Alegrete que completou aqui a informação. Muito obrigado, Alegrete. E agora, vamos ver a Elzuruha que tava na vantagem no armamento, né? Porém, aqui as trocas não foram nada favoráveis, né, PC? Aí, exatamente. E agora vai caindo a casa aí pra equipe do Elzuruha. Elzuruha, isso aí. O meu coach junto com o Jay, eu vem fazendo aqui o avanço, vai encontrando o Nakano, tá muito bem esperto. E agora tudo nas mãos do coach pra tentar salvar aqui o 15º ponto da equipe da Luminosity. Vamos ver o coach que é o último jogador vivo, ele aí. Que tá aqui com o score de 16/14, é o jogador que mais matou pra equipe americana. Depois eu vou contar aí o fato da equipe da Elzuruha e vamos ver aqui o coach. Não deu pra ele. E 15-2. É, Guizão. Quer contar o fato? Pode contar, aproveita. Eu contar o fato que a equipe da Elzuruha já não faz mais parte da Elzuruha, né? Eles estão sem time atual, a equipe Elzuruha eles optaram por sair dessa organização e tentar buscar áreas melhores. Essa que era a informação, Guizão. Ah, tá. E, na verdade, eu vou guardar o que eu ia falar pro final, que eu acho que vai acabar neste round já. A partir daí eu comento tudo. É aí. O J-Wade tomou um avanço agora vai ficando preso aqui na parte. O Naki vai passar do lado dele, mas conseguiu a eliminação. Tem um jogador pelo fundo que é um Red, mas os jogadores vão comendo, vão precisar ajudar, fazendo um avanço bem rápido. Enquanto o Beach aqui pode encontrar o jogador da equipe da Elzuruha, que tá olhando pro fundo, já passa pulando o Beach e consegue a eliminação. Enquanto o PK ele também fez o auxílio, tem o Jail. Jail agora vai aqui trocando tiros, leva o dash, enquanto o PK ele também foi derrubado, hein. Sobrando dois jogadores, o coach agora de AK-47, enquanto o Jail vem tentando aqui também munido de uma AK-47. Fazer a escalada aqui do lixo, o coach já foi ao chão, e agora o Jail vai caindo na mira em 3, 2, 1, a Luminosity vence o primeiro mapa. Pode falar, Guizão.